Se você quer investir em kitnets, construir kitnet para alugar, se você faz parte dos que querem viver de kitnet e obter uma renda extra e passiva através do aluguel de kitnets, esse vídeo é para você. Em especial, para quem já está decidido e está à procura de um projeto de kitnets ou de ideias e inspiração. Se você faz parte desse time ou quer fazer, vem comigo e vamos ver de forma detalhada um projeto de um prédio de kitnets para alugar com 3 andares e 15 kitnets no total, num terreno de 6 metros de frente por 46 metros de profundidade, totalizando 276 metros quadrados. Aqui está o terreno e, antes de mais nada, vou deixar os recuos, que aqui vai ser de 4 metros na frente e 1,50 m na lateral. E assim defino minha área de ocupação, assim como a área permeável, que estão dentro do código de obras da cidade. Essa questão de recuos, taxa de ocupação, área permeável, são normas e exigências, e você precisa ficar atento para isso, caso queira ter uma obra regularizada e contudo dentro da lei. Outra questão é o índice de aproveitamento, que eu explico nesse vídeo. O fato é que, baseado nisso, posso fazer um prédio de 3 andares aqui e aproveitar ao máximo a área que posso ocupar. É engraçado isso, e bizarro até, porque o terreno é meu, porém não posso fazer o que quero e como quero. Vou começar aqui com a fundação, composta pelas sapatas, viga baldrame e o contrapiso. Mas basicamente tem uma viga de 40 centímetros aqui, com pilares de 20 por 40 e pilares intermediários de 15 por 30. E fechando com mais uma viga de 40 aqui em cima, e uma laje de 12 centímetros. Assim é o primeiro andar, e também o segundo e o terceiro. Uma estrutura bastante simples e funcional, planejada para ser econômica e ainda assim segura. Tenho ainda alguns pilares aqui em cima, referentes à platibanda e ao espaço da caixa d'água. Assim como esse avanço das vigas, formando os corredores de acesso às kitnets. E aqui tem toda essa parte que corresponde à escada. Agora vou construir as paredes, que serão de tijolos furados. E assim podemos visualizar melhor e entender o prédio. Com esta parte superior, que abriga 2 caixas d'água com 5 mil litros cada uma, e também onde colocaremos os motores dos ar-condicionados. E o telhado é formado por estrutura de madeira e telhas de fibrocimento com 15% de inclinação. Também podemos entender melhor essa parte que separa a escada da divisa, o que é obrigatório na grande maioria dos casos. Vamos rebocar as paredes para vermos o prédio mais definido. Minhas aberturas são formadas por janelas de correr de alumínio e portas de madeira. Também tem esse guarda-corpo de metal que contorna a escada e os corredores das kitnets. E agora podemos visualizar as 15 kitnets, 5 em cada andar, sendo que todas são exatamente iguais e ficaram com as seguintes medidas. Internamente, as kitnets ficaram bem funcionais e confortáveis. Entramos por aqui, onde logo temos a sala de estar. E aqui, uma pequena lavanderia, com a cozinha ao lado. E essa mesa de refeições. Aqui do outro lado, temos um banheiro, cuja entrada é aqui. E mais ao lado, o dormitório.
Também tem um piso cerâmico em toda a kitnet, mas se você quiser algo um pouco mais requintado, poderia colocar um piso laminado aqui no quarto. Voltando aqui para fora, temos um muro de 1,80 m ao redor do terreno e aqui na frente tem essas entradas de água e luz. E a central de gás ficou bem aqui, abaixo da escada. Aqui na parte frontal tem o grama. E aqui, nas laterais, brita. A água da chuva que cai nas calhas deságua aqui na frente e aqui nos fundos. E quanto à parte estética, quanto à fachada da kitnet, vamos manter um reboco liso e essa parte é opcional, com este revestimento aqui na frente e em outras partes do prédio, de modo a darmos uma valorizada no imóvel, sendo que agora temos um imóvel bonito, com o máximo de aproveitamento e que é simples de fazer, o que o torna mais econômico. E vale a pena investir nessas kitnets? Esse é um investimento cujo retorno é de médio a longo prazo, porque você precisa construir para depois alugar e ganhar o dinheiro. Apesar disso, dificilmente um imóvel perde valor. Pelo contrário, o normal é se valorizar. Ou seja, sim, vale a pena investir em kitnets. E qual o valor dessa obra? Sem contar com o terreno, você precisaria em torno de R$500 mil para realizar essa obra. É um valor considerável, mas você pode fazer por etapas. Também pode conseguir um financiamento, ou mesmo captar recursos de possíveis investidores. Com o projeto em mãos e com persistência e talento na hora de vender, você pode conseguir com que alguém que tenha dinheiro embarque nesse empreendimento com você. O bom é que esse imóvel, depois de pronto, se torna uma excelente fonte de renda extra e passiva, capaz de gerar uma renda de 7 salários mínimos por mês, para o resto da vida. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil de alguma forma. Qualquer dúvida, dica ou crítica será bem-vinda. Sinta-se à vontade para comentar. Um forte abraço e até a próxima!